Olá você meu amigo, olá você minha amiga, olá esportistas da cidade de Guarulhos, de São Paulo, do Brasil e do mundo. Ailton Senove mais uma vez aqui na TV Circuito, começando mais um programa para você, programa Esporte Show, ao vivo da cidade de Guarulhos, do Parque Continental, hoje com muita coisa legal para vocês curtirem aqui no programa. E os nossos convidados de hoje, nós temos hoje o GG que é diretor do Quarentão, campeão da turma do Beco da Rua Hungria. E nós temos aqui o Amendoim, que é o centroavante Quarentão, também aí da turma do Beco, que foi campeão. E nós vamos hoje homenagear a galera da turma do Beco. Apresentar para vocês, começando pelo GG. GG, boa tarde, seja bem-vindo ao programa Esporte Show. Cumprimenta a galera de casa. Boa tarde, C9. Boa tarde, todo mundo que está acompanhando aí. É isso aí, vamos falar também com o Amendoim que vai contar a história de como ele começou a jogar futebol e como ele foi parar no time da turma do Beco. Seja bem-vindo, Amendoim, cumprimenta a galera de casa. Boa tarde a toda a galera de casa aí. Queria agradecer aí pelo convite aí, C9. E nós estamos aí. Pessoal, pedir a todos vocês aí, compartilhem aí. Rapaziada da Rua 13 aí, da Favela da 13, como falar para vocês aí, a favela de novo venceu. E nós estamos aí para representar o Turma do Beco. Agradecer o convite do nosso amigo C9 aí. Show de bola, Brasil! Programa Esporte Show está apenas começando. Tem muita coisa legal, tem muita coisa bacana. Quero agradecer aqui por eles terem cumprido com o compromisso de estarem conosco hoje e fazer uma resenha aqui no programa para vocês aí que estão curtindo. Parabéns aí ao time do Turma do Beco pelo título. E nós vamos de apoiadores do programa Esporte Show. Daqui a pouco voltamos para mostrar aqui a história do time da Turma do Beco e também sobre o título conquistado no campo da Portuguesinha. Solta a produção, apoiadores. Drogarias Silfarma. Aqui você está em família. Luz Esporte, seu único estilo. Autoescola Andorinha, criando novos motoristas em Guarulhos. Teleu, soluções para o mundo conectado. GPS, cálculos trabalhistas e previdenciários. Seu cálculo exato. SC Produções, produzindo o seu sonho. C9 Guaru TV, o primeiro canal de transmissões ao vivo de futebol varziano da cidade de Guarulhos. Siga-nos nas redes sociais, YouTube e Facebook. Telefone para contato 11 97727-5406. Serralheria Itajubense, a serralheria do Rona Frangão. Clínica Odontológica Doutora Roseli Sandra. A clínica está localizada na rua Segundo Sargento Ari Hauer, número 76, Jardim Santa Mena, Guarulhos, próximo ao Atacadista Roldão. Atende todas as especialidades, cirurgias, próteses, endodontia, periodontia, ortodontia e restaurações. Agende a sua avaliação no número 11 93427-4155. Uma equipe qualificada estará lhe aguardando para lhe atender. Vamos falar agora da M8 Gestão Administração de Bens e Condomínios, trazendo soluções rápidas e práticas para a gestão de seu condomínio residencial ou comercial. A M8 Gestão é uma empresa especializada em administração condominais. Saiba mais acessando o site m8gestão.com.br ou ligue para o número 11 2229 0030. Cuide bem do seu patrimônio, fale com a gestão G8, M8. É isso aí, voltando ao vivo para você aqui dos estúdios da TV. Batendo um papo, vamos começar a bater um papo, falar de bola, falar de várzea, falar da nossa alegria, falar da alma do povo que vive na periferia. Deu até rima. Falar aqui com o GG. GG, contar um pouco da história aí, o que você sabe da história da Turma do Beco, como começou esse título que veio do Quarentão, teve também a Taça das Favelas, que
o time da rua da favela da 13, que também é da turma do Beco, vencendo lá a competição e agora o Quarentão também levando a alegria de levar o título para a rua, né, para a favela da 13, para a turma do Beco, para a rua Hungria ali da Vila Flórida. Fala para o pessoal de casa aí qual foi a sensação de ganhar esse título, GG. Então, C9, a gente já tem uma trajetória aí, né? São 10 anos aí e tudo se iniciou no futsal. Começou há 10 anos atrás aí no futsal. Disputamos a Liga do Carlinhos, qual na primeira passagem nossa aí a gente não teve muitos méritos aí, mas na segunda a gente foi campeão da segunda divisão. E aí introduziu o futebol de campo, né, da Várzea, onde começamos a disputar os campeonatos pela região e tal, até que fomos convidados aí para a primeira edição da Taça Favela Guarulhos, onde, graças a Deus, aí a gente conseguiu ser campeão, somos os primeiros campeões da Taça das Favelas. E o Quarentão também surgiu há pouco tempo, né? Já vinha de algum tempo aí o projeto, mas nunca tinha sido colocado em andamento, tanto que até o Amendoim já vinha cobrando isso aí há bastante tempo. E graças a Deus, a primeira edição aí a gente conseguiu ser campeão também. Top de linha, top de linha. E esses jogos que aconteceram aí na Copa do Beiço, quero mandar um grande abraço para o Beiço, que é um esportista nato da cidade. O Quarentão sendo campeão, foi 2-0. Foi contra quem esse jogo, ô GG? Como que era o nome do... Contra o Aliança. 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 Aliança também ali da região ali, próximo da gente ali. Foi um jogo também bem pegado, o time do pessoal aí também era bem estruturado, bem posicionado dentro do campo. Mas graças a Deus a gente conseguiu abrir o placar aí 2-0 aí e manter o jogo até o final. Top de linha. É isso aí, agora vamos bater um papo aqui com o Amendoim. O Amendoim que é centroavante do time Quarentão da Turma do Beco, porém na final não entrou no jogo. Conta pra nós, entrou? Foi isso mesmo, você não. Fala pro pessoal de casa aí. Não, eu não cheguei a entrar, entendeu? Mas eu tava ali pra compartilhar com a rapaziada, certo? A gente tava junto na hora da reza lá, passando aquela força, aquele apoio pra galera lá. E graças a Deus deu tudo certo, a gente foi um campeão e nós estamos aí, né? Para compartilhar junto com o pessoal aí esse título maravilhoso que, graças a Deus, nós levou para a favela da 13. Mandar um abraço aí também pro Digo aí do Aliança aí também. O Digo é parceiro nosso aí também, porque ele é jogador lá do Aliança lá também, o Bocão, o Dedê também, parceiro nosso aí também, certo? E foi difícil esse título? Qual foi o jogo mais difícil dessa competição aí que vocês falaram, esse time aqui tá encardido? Pode falar qualquer um dos dois aí. É, teve vários jogos, né? Que nem na final eu não cheguei a jogar, mas eu venho desde uma trajetória jogando. Desde o começo, não faltei nenhum jogo, eu tava lá com a rapaziada lá. Nós jogamos bastante jogos, a maioria do nosso jogo foi no Cruzeirinho. Então, nós teve vários jogos ali difíceis também no Cruzeirinho ali, certo? O jogo difícil também que a gente teve foi no dia que nós perdeu dois jogadores lá. Um jogador, né, perdeu contra... Não, foi um jogador contra a Portuguesinha. Que foi um jogo pegado, aquele jogo lá. Foi disputado no palmo a palmo. Foi palmo a palmo lá com os caras lá e naquele dia lá, né, que nem a Portuguesinha a gente fala, né? Conheço todo mundo lá da Portuguesinha, que nem eu vou mandar um abraço pro Beis aí. E a Portuguesinha nenhum quer perder pro outro, né? Então como foi aquele jogo pegado, quando a gente nós estávamos ganhando os caras de 1-0, né? Perdeu um jogador, aí os caras vieram com tudo pra cima, empatou o jogo, virou o jogo pra cima dos caras e aquele jogo foi pegado, né? Show de bola. Ô, GG, tirando Turma do Beco, conta um pouco da sua história, na sua trajetória no esporte amador da cidade, quais clubes você passou, porque hoje você está no Quarentão, mas para chegar no Quarentão você passou por alguns clubes da cidade, quais foram eles? Tive uma trajetória um pouquinho rodada aí, né, C9? Eu tive uma participação aí, uma trajetória aí que eu tive com o pessoal do Pegada Forte. Inclusive, era lá onde eu estava antes de vir para a Turma do Beco. Tive uma trajetória de quase 5 anos lá, né? E aí, fui convidado pelo Fuscão, né? Assim que a gente estava fundando o time aqui, para poder disputar a Copa da Liga do Carlinhos, né?
E aí eu vim para cá, vim nesse intuito aí de poder conquistar o título e tal. E aí acabou que os horários já não batiam, as datas, eu acabei tendo que ficar mais, focar mais aqui no turma. E da forma que eu fui abraçado aqui também, eu abracei, né? E rodei um pouquinho mais por aí, né, mano? Joguei no Real Malático por alguns anos também. Hoje eu tô lá no Jacaré do Tietê, tem 4 anos também que eu tô lá com o pessoal. Inclusive, mandar um abraço pro Gil, pro Bruninho, pro pessoal todo lá. Cauê, o Nego. E hoje me divido, o coração é dividido, né? Metade aqui, Turma do Beco, metade Jacaré. E tem o Tricolor também lá, um abraço pro Marcelo, pro Caio, que eu também faço parte lá da equipe do pessoal. Só quem é louco também, jogo com os caras. Às vezes o cara fala que sou camiseiro, mas não é, né? Tem que aproveitar as oportunidades. Então, quando a gente recebe um convite, tem que abraçar e se dispor, né? E é o que acontece, mano. Hoje eu tô no Só Loucos, no Tricolor, no Jacaré. E como o futsal aqui no turma hoje, o espaço ficou um pouco pequeno, então a minha participação mais aqui é administrativa, né? Tipo, tem um campeonato, a UFSCão precisa de um apoio, a gente está lá sempre apoiando, a gente vai atrás de jogador, atrás de patrocínio, esse tipo de coisa. A minha participação hoje mais aqui é mais administrativa. E nos outros é física, né? Entrar para a quadra e tentar buscar o melhor. É isso aí, histórias aí do nosso querido GG, né? Joga futsal também no Jacaré do Tietê. Mandar um abraço aqui pro Gioberg, pro Giomarco, pra toda a galera aí, o Bruno. 1000 gols que o Bruno fez lá no Jacaré do Tietê. Já passou de 1000 gols. E aí, Amendoim, falar um pouco da sua história aí como esportista da cidade. Hoje com 40 anos, jogando no quarentão da Turma do Beco, disputando aí e sendo campeão, mas você passou pelos servidores também? Joga nos servidores, não? Não cheguei a jogar nos servidores lá, não. É tipo assim, eu mesmo, na verdade, mesmo eu brincava mais no time, então eu jogo mais lá com nós que tá lá, com o pessoal, nós que tá, a nossa galera, que a gente tem a nossa resenha lá, se já chegou a participar lá também com nós lá. É mais os pessoal do 50ão lá, 60, lá o pessoal lá. A gente joga, o GG falou, que eu já tava cobrando bastante lá do Fuscão, e o falava pro Benção, monta um time do 40ão pra nós disputar. Aí eu recebi o convite do Fuscão, o Fuscão falou, Amendoim, vamos jogar com nós? Eu falei, não, vamos sim, pô, vamos pra cima, pra nós poder ser campeão, entendeu? E levar esse título lá pra favela, lá pra ficar com a Turma do Beco. Aí eu recebi esse convite aí. É isso aí, top de linha. O pessoal tá curtindo, o pessoal tá interagindo aqui. Mandar um abraço aí pro pessoal todo que tá acompanhando a nossa programação. Bom, nós vamos agora ao seguinte. Lá em Atibaia, teve lá um destaque Mulheres de Atibaia, onde a Camila Faraço, a presidente da LAF, né, participou e teve aí uma votação expressiva e ganhou lá como destaque das profissionais de Atibaia, profissionais do esporte, profissionais de várias áreas. E nós vamos mostrar aqui a Camila Faraço, presidente, uma pessoa maravilhosa que sempre me contrata para fazer narrações lá em Atibaia, no Campo do Portão. E vamos fazer essa homenagem aí à presidente da LAF, da Liga Atibaense de Futebol. Solta aí, produção, destaques, mulheres profissionais de Atibaia. Aí está a Camila Faraço recebendo a premiação. Presidente, mulher, presidente, legal, a mulher tem que estar onde ela quiser. E a Camila Faraço faz um trabalho maravilhoso como presidente da Liga de Atibaia. Acompanhada aí, recebendo certificado, troféu. A mulher do esporte da cidade de Atibaia, presente na telinha da C9, na telinha aqui da TV Circuito. Aqui para o José Roberto, que está lá nos Estados Unidos, curtindo o programa, curtindo lá de Nova York. Está em Nova York o árbitro de Guarulhos, que está apitando jogos lá em Nova York. Nós estamos chegando lá na passando fronteiras, TV Circuito sendo vista por todo mundo. Isso é legal. E o programa Sport Show indo lá para Nova York. Também tem os pessoal também. Bom, gente, nós vamos pro eventos da semana. Os eventos da semana, os eventos esportivos
que acontecerão nessa semana, você vai ver na telinha aqui do programa Sport Show. Acompanhe. Supercopa Zona Leste de São Paulo, a bola está rolando na Supercopa Zona Leste. Vamos ver. Está aí, ó, 0-0 nesse jogo. Vamos lá. 3-0 para o MEC. 3-2 nesse jogo aí, o pessoal está acompanhando de casa. 3-1 aí para Portuguesa. Aí tem o Tiradentes empatando, Cidade Tiradentes empatando o jogo. 2-2 nesse jogo que você está vendo na telinha. E é isso aí. Bom, gente, o jogo dos clubes da cidade de Guarulhos, você consegue visualizar aqui, saber tudo o que acontece no esporte amador da cidade de Guarulhos, aqui no programa Sport Show. Todas as quintas-feiras, às 17h30, 17h40, nós estamos entrando ao vivo para você na sua telinha, no seu computador, no seu tablet, no seu computador. Nós temos também os gols da rodada do final de semana da Taça Gru, Guima Guarulhos 2024, onde eu narrei lá no campo do Cícero Miranda, 8h30 da manhã eu estava lá e narrei o jogo entre Pantanal e Amigos, com a vitória do Pantanal por 1-0, e nós vamos aí ao primeiro gol, ou único gol desse jogo, Pantanal versus Amigos. Vamos ouvir e ver o gol na voz do Ailton Senove. Solta aí, produção, gol do Pantanal. Pantanal vem chegando, o Pantanal vem chegando e vem chegando forte para cima do Amigos. Mais um escanteio para cobrar, vai bola para a área, preocupado com o Terrânio, a bola viajou, mais uma tirada, a bola batida no gol, defendeu. O craque do time, o camisa número 8, foi lá e mandou a bola pro fundo do gol, Livan abre o placar agora aqui no Cícero Miranda, 1 para o Pantanal, 0 para o Amigos, abre o placar, digita aí que o gol é seu, Livan, ele é impiedoso, ele é implacável, ele é malvadão. Marca o primeiro gol do jogo. 1-0 para o Pantanal aqui no Cícero Miranda. É, Brasil, não tem jogo fácil para ninguém. Não tem jogo fácil para ninguém. O conterrâneo ainda tentou tirar a bola da direção do gol, mas não teve jeito, a bola foi lá e balançou o balaio do goleiro conterrâneo, que nada pôde fazer, 1-0. É isso aí, Brasil. Esse foi o gol do Pantanal contra o Amigos, o único gol do jogo. E teve o segundo jogo entre o Britos e Brazões. O Britos atropelou o Brazões, 3-1. Vamos aos gols do jogo. Faltou um, mas temos aí 3 gols para vocês. Vamos lá. Autor do único gol do jogo. Bola chegou, bateu! Vai o Adriano! Gol! É! Do Britos! Adriano foi lá e marcou o dele. O Adriano, que joga no Vasco da Vila Galvão, hoje tá no time do Britos. Digita aí que o gol é seu, Adriano. Ctrl C e Ctrl V, copia e cola. Adriano de novo. É o segundo gol do Britos. O camisa 11, Adriano, marca mais um aqui no Cícero Miranda, 2 Britos, 0 Brazões. Vai vencendo o jogo, vai consolidando 9 pontos por enquanto na chave, o time do Britos.
Um golaço, a bola ia chegando ali na área, o Mota acerta a trave, o Adriano pega o rebote e fuzila para cima do goleirão, que nada pode fazer o Sidão. Aí descendo de novo Adriano. Mandou a bola pro Erivelton, que acabou sendo pisado ali no tornozelo. Chegou ali na marca. Você que tá ligado de todo canto do Brasil, vai compartilhando, vai interagindo, vem comigo na emoção. Na emoção da transmissão do jogo, de mais uma transmissão aqui na Sinal Guarda TV. A virada de jogo, matou no peito ali, Leandrão. Tocou na bola. Pode ser agora a batida pro golaço! Gol! Do Brasões! Sabe quem foi? Anderson Moraes! Marca o dele, diminui para incendiar, para colocar fogo no jogo. O Brasões marca o seu primeiro gol aqui no Cícero Miranda. Anderson, camisa número 10, ele é impiedoso, ele é implacável, ele é malvadão. Digita aí que o gol é seu, Anderson. Camisa 10, bate e marca o gol em cima do goleiro Wagner, que nada pode fazer, 2-1. Tem muito jogo pela frente ainda, Brasil. O árbitro reinicia o jogo. 2-1 para você no Cícero Miranda. Gasparzinho quase que derruba ali o Fábio. E a bola chegando pro Erivelto! Gol! É! Do Britos! Erivelto! Camisa 7 não perdoa! Digita aí que o gol é seu, Erivelto! Marca o terceiro gol do Britos aqui no Cícero Miranda. Erivelto é o nome da emoção. Camisa número 7. Ele é impiedoso, ele é implacável, ele é malvadão. Erivelto marca. E olha o toque ali. Chegou o Canu. Bobeou. Opa, mais uma falta! Mais uma falta, 3 Britos! 1 Brasões aqui no Cícero Miranda! E o árbitro da partida marca a falta! Ou lateral? Vamos ver, tem substituição. É lateral. Ele deu lateral, não deu falta não. Não tem jogo fácil pra ninguém. Olha o Fábio Mancha. Tocou legal. Entrou ali. Mandou na bola pra lateral. Entrou, ganhou o escanteio. É isso aí, Brasil. Os gols aí do Erivelton, gol do Adriano. Taça Gru, Guima Guarulhos 2024 foi o quarentão. Neste final de semana não teremos a rodada por conta do feriadão, mas na semana que vem a bola volta a rolar de novo para o cinquentão. Aí vamos conhecendo aí os nossos craques que fizeram história na cidade de Guarulhos e hoje jogam com 50 anos de idade, isso é muito legal. E agora nós vamos aí à festa do time do Turma do Beco, no campo da Portuguesinha, tem gol e tem festa. Solta aí, produção, o gol do título do Turma do Beco. Já pega ele, velho, já pega ele, velho, pega. Não passa nada, parado. Bate esse lateral aí. Você é louco, mano. Esse aí foi o primeiro ou o segundo gol? Esse aí foi o primeiro gol. Foi o primeiro gol.
gol. Quem fez esse gol? O número 7. Diego. O nome dele. E aí a festa, né? Essa daí foi a festa aí, ó. Olha que linda. Entrega do troféu. Entrega do troféu. E a festa do pessoal do Quarentão da Turma do Beco. Campeão. Quarentão, Campo da Portuguesinha. Show de bola. É isso aí. É isso aí, Brasil. Parabéns ao pessoal do Turma do Beco, parabéns aí ao Fuscão, parabéns a toda a galera da Rua Hungria, fazendo história no futebol amador da cidade de Guarulhos. Depois do Favela 13, que foi campeão da Taça das Favelas, a região ali do Bela Vista vem papando tudo. O Arsenal do Bela Vista foi campeão da Copa Negritude, o DDR campeão da Copa 70 e agora o Quarentão da Turma do Beco em Guarulhos vencendo aí por 2-0 e ganhando e levando o título para casa. Legal? Gente, é o seguinte, Fernando Henrique, semana que vem estarei na casa. Parabéns pelo programa. Eu quero lembrar vocês que a partir da próxima semana, o Fernando Henrique, narrador esportivo também da cidade de Guarulhos, estará apresentando o programa Esporte Show no meu lugar por um período, né? Ele estará conosco aqui na semana que vem, participando do programa e já tomando aqui as rédeas do programa. Ele vai conduzir o programa Esporte Show para vocês. Mandar um abraço aqui para o Projeto Capacitar e Futuro. É o Wellington Santos. Parabéns aí aos projetos do Wellington Santos na cidade de Guarulhos com o Arsenal Ativação dos Jogadores. José Roberto lá em Nova York, saudade em apitar jogos no Brasil. Legal. Fernando Henrique, parabéns C9 pela narração do vôlei. Você arrebentou na modalidade. Estive na cidade de Osasco, na quadra da cidade lá, uma quadra, um ginásio poliesportivo, narrando vôlei. Narrei vôlei, gente. Estão falando que eu arrebentei na narração do vôlei. Não é só futebol. Vôlei, futsal, futset, handebol e agora vôleibol. Só tá faltando basquete. Vamos lá. Pessoal de casa que está curtindo aí, ô GG, quais são os projetos? Você tem ideia de quais são os projetos aí do Turma do Beco depois da conquista desse título maravilhoso para a comunidade? Tem algum projeto novo aí para o futuro? Sempre tem projeto para colocar em andamento, né, Senovia? A gente já está meio que na estrada do título aí. Porém, a gente está aguardando aí o convite. Inclusive o Fuscão passou para nós da diretoria aí. Que já recebemos um convite para estar disputando uma Copa aí, mas quem tem todas as informações é ele, então também não vou soltar algo que não está totalmente no meu conhecimento, mas já tem um projeto para colocar em andamento já. Top, legal. Tem que conduzir, o time foi campeão, não pode parar não. 40 anos ainda tem aí, ó, 10 a 20 anos para jogar bola, porque tem time sessentão jogando. É que é mesmo, tem não mesmo. É? Tem time sessentão. Tem campeonato de 60 anos, que jogam pessoas que têm 67, meu. Muito pior legal. Que isso é, você tá certinho mesmo. É isso aí, Brasil. Futebol não tem limite, né, Senhor? Oi? Futebol não tem limite. Não tem limite. Enquanto tiver aguentando ficar em pé, correr, tem que colocar a bola para rolar, né, o Amendoim? Sim, com certeza. Não pode parar, né? Show de bola. Brasil, nós tivemos, no último final de semana, a inauguração do campo Arena Ponte Alta, grama sintética na Arena Ponte Alta, dia 23 teve a inauguração, dia 24 já teve competição lá na Arena Ponte Alta, agora chama Nova Arena Ponte Alta. Quero parabenizar aqui ao Lauri Rocha, vereador da cidade de Guarulhos, que direcionou emenda para poder construir
o campo, refazer totalmente o campo e colocar grama sintética. Não tive como estar no momento da inauguração, mas vou reservar esse final de semana para ver se eu consigo dar um pulo lá e ver como está o campo. E, então nós temos algumas imagens aí da inauguração do campo do Ponte Alta. Parabéns aí ao índio também, o Eduardo Gomes do Ponte Alta. Olha só que grama sintética do Ponte Alta. Maravilhoso. Tá aí o índio, que era para estar aqui, mas não deu para ele vir. Tá lá o Tico Emerson, diretor de esportes da Secretaria de Guarulhos, Secretaria de Esportes e Lazer da cidade de Guarulhos, Tico Emerson. Aí o momento da apresentação dos troféus para a inauguração, teve jogo, lógico. Aí está o Wellington Santos. Em todos os cantos da cidade, o Wellington Santos vai fazendo a diferença também aí com o esporte da cidade de Guarulhos, agora com 3 campos sintéticos. Nós temos aí o campo do Flecha, o campo do Flecha do Carmela, que já foi inaugurado. Nós temos aí o campo do Ponte Alta e neste final de semana, aliás, dia 7, né? Dia 7 vai inaugurar o campo do Farias. O campo do Farias no Parque Uirapuru também recebeu grama sintética e estilo europeu. É, uma grama sintética maravilhosa. O Fuscão Souza, cheguei. Valeu, Fuscão. O Fuscão chegando, mandando uma boa tarde, quase noite, para o diretor e também para o Amendoim. Ó. Cumprimenta aí o Fuscão. Ô, meu presidente. Acabou de chegar o Fuscão. Compartilha aí, Fuscão. Boa tarde aí, Fuscão. É nós, estamos junto aí. É nós, meu presidente. Estamos junto. Um grande abraço. Grande abraço aí para o Fuscão. Um beijo no coração aí da sua mãe, uma pessoa maravilhosa também. A toda a galera aí da Rua Hungria, a toda a galera aí da Turma do Beco, a toda a galera da Favela da 13, que está chegando devagarinho, estão chegando no programa aqui. O pessoal vai chegando, vai encostando e vai compartilhando. Leandro Brum, ô Leandro, Leandro Brum, curtindo o programa. Um abraço aí pro Bruninho Mamadeira. Grande abraço, Bruninho. O pessoal da Guarucop aí colocou o apelido no Bruno de Bruninho Mamadeira, porque ele vive chorando nos jogos aí. Toda vez que toma uma chegada, ele dá aquele chororô. Vamos lá, Leandro da Silva. Boa tarde, presidente Fuscão. O Leandro da Silva, boa tarde, C9. Valeu, pessoal. Todo mundo juntos e organizados pelo esporte da cidade de Guarulhos. Vamos agora falar dos resultados da Copa Chicão ou da Copa Zona Leste. Põe aí, produção, que já identifico e o pessoal também de casa vai entender aí. Resultados da Copa Zona Leste para vocês. Esse aí é o Campo do Farias. Campo do Farias, vamos deixar aí, deixa aí. Tapetinho europeu. Vai inaugurar dia 7 de abril, né? Na outra semana. É isso aí. Aí tem aí, vem mais uma Copa da Portuguesa. Agora é a Copa da Portuguesinha, taxa R$40. Taxa de arbitragem 110, premiação 1.700 para o primeiro lugar, mais troféu. Os jogos aos sábados, as equipes aí. O início do campeonato vai ser em final de março, já está chegando final de março. Segundo colocado vai R$600 mais o troféu. O Beiço é que está organizando no celular 11-970-19-2245. Os jogos serão realizados na rua José Lourenço Neves, 618, ali no Jardim Eliana, ali é Flórida. A gente não sabe nem se é Flórida ou se é Eliana. Não, ali é Vila Flórida ali. É Vila Flórida. Ali é Vila Flórida ali. É isso aí, mais um evento aí organizado pelo Beiço. Amistoso, dia 24, Tapera Grande versus Manchester, no dia 23, ou no dia 31 de março, no próximo domingo, no campo do Tapera Grande, às 8 horas da manhã, bola rolando. Vamos falar agora do Cinquentão, dia de jogo pro Portão Futebol Clube, no sábado às 9h45, o Portão joga contra o Linha de Frente, lá na Arena Portão. Grande abraço, Lúcio Santos, Camila Faraço. Vamos lá, aí tem dia 30,
Sábado, o Cinquentão, tem jogos aí para vocês, visualizem aí, porque tá muito distante, dá para visualizar. Vamos lá, o pessoal vai curtindo aí. Resultados aí de jogos da Copa do Busão, resultados na telinha para você. Você vai curtindo, 2x0, 3x1, 2x0, 2x0, é isso aí. Pessoal que tá curtindo aí, vai compartilhando, Brasil. O pessoal tá chegando atrasado no programa. Mas tá valendo, o importante é chegar. O Cia Soberana, aniversário de 18 anos do Cia Soberana, dia 7, tem resenha na Arena 08 do meu amigo, o Alemão do Transportes, e eu estarei lá, junto com o pessoal, fazendo aquela resenha. Vamos lá, Brasil, Portão, tem jogo também. Lá na Arena Portão, o pessoal vai acompanhar. Aí tem avaliação técnica para vocês do dia 9 ao dia 14, lá no campo do Quarto Centenário. O pessoal vai mandando abraço aqui. Operário de Cumbica vence o Grêmio por 3-2. Um jogo legal também, com 5 gols. Pessoal que acompanhou, tá vendo aqui no programa Sport Show. Estamos ao vivo aqui da cidade de Guarulhos, na TV Circuito, toda quinta-feira às 17h30, até às 19h, mais 18h40, nós já encerramos o programa. Quero mandar um grande abraço aqui para o Valdir Cassiano Vieira, lá do condomínio Girassol, que está curtindo o programa lá do Lavras, perto do Guarani. Campo do Guarani do Lavras ali. Jonathan Faustino, um abraço a todos. Salve GG, salve Amendoim. O Riquelme Ricardo, salve rapaziada. Legal, valeu Riquelme. O Riquelme curtindo. O Fuscão, GG Amendoim, obrigado por representar o Turma do Beco e a Velha Guarda. Ó, aqui, legal. Ó. Mostrar aqui, olha aí. Tem isso aqui. Aí, vira aí. Turma do Beco. Aí, ó. Camisa. A Velha Guarda. Representada aqui pelo Amendoim. É isso aí, Leandro. Grande abraço aí, grande abraço a todos vocês. Turma do Beco na tela, Brasil. É. Não é fraco, não. Bom, Brasil, nós vamos mais um break rapidinho. Voltamos já. Nossos apoiadores na tela. Vamos lá, Brasil. Drogarias Silfarma. Aqui. Você está em família. Luz Esporte, seu único estilo. Autoescola Andorinha, criando novos motoristas em Guarulhos. Teleu, soluções para o mundo conectado. GPS, cálculos trabalhistas e previdenciários. Seu cálculo exato. SC Produções, produzindo o seu sonho. C9 Guaru TV, o primeiro canal de transmissões ao vivo de futebol varziano da cidade de Guarulhos. Siga-nos nas redes sociais, YouTube e Facebook. Telefone para contato 11 97727-5406. Serralheria Itajubense, a serralheria do Rona Frangão. Clínica Odontológica Doutora Roseli Sandra. A clínica está localizada na rua 2º Sargento Ari Hauer, 76, Jardim Santa Mena, Guarulhos, próximo ao atacadista Rodão. Atende todas as especialidades: cirurgias, próteses, ondodontia, periodontia, ortodontia, restaurações. Agende a sua avaliação ligando no WhatsApp 11 93427-4155. Vou repetir: 11 93427-4155. Uma equipe qualificada irá atendê-los. Vamos agora falar da M8 Gestão, Administração de Bens e Condomínios, trazendo soluções rápidas e práticas para a gestão de seu condomínio residencial ou comercial. A M8 Gestão é uma empresa especializada em administrações condominais. Saiba mais acessando o site m8gestao.com.br. Vou repetir, m8gestao.com.br.
ou ligue 11-2229-0030. Cuide bem do seu patrimônio. É isso aí. Brasil, voltamos aqui dos estúdios da TV Circuito, programa Esporte Show ao vivo para você da cidade de Guarulhos. Nós vamos agora falar aqui com o Amendoim. Ele vai falar e vai explanar para vocês o que acontece com alguns campos da cidade de Guarulhos que se encontram abandonados. Nós temos vários, mas ele vai falar especificamente do campo da Portuguesinha, na região central da cidade, aqui no Vila Flórida, que precisa de melhorias. Fala aí, Amendoim. O que é que está precisando lá, Amendoim? Sim, né? Você fala pro povo aí. Sim, então, né, Senove? Como você falou aqui, a região central lá no Bom Clima, Vila Flórida, eu fico aqui, tipo assim, vendo aí, que nem você mostrou aí, todos os campos aí, o Ponte Alta, o Arena também aí, sendo inaugurado, um tapete de, tipo assim, melhor qualidade que tem. Só que é o seguinte, eu vou dizer pra vocês, pra autoridade aí de Guarulhos aí, que o nosso campo lá tá abandonadíssimo. Abandonado de tudo. Lá não tem um vestiário pra nós trocar. É muito difícil, todos os vestiários. Você chega lá que nem agora, tá chovendo. A gente não pode, um exemplo, e se trocar, porque se você for colocar uma roupa do lado lá do vestiário, o telhado tá todo quebrado e tá chovendo dentro do vestiário. Não tem um banheiro pra uma senhora que vai, um exemplo. Vai meu filho lá assistir o jogo, junto com a minha esposa lá vai lá assistir o jogo. Eles não vão poder usar um banheiro, porque eles vão ter que ir em casa, voltar em casa pra poder usar um banheiro, porque lá não tem. Nós não temos um banheiro, entendeu? É isso que a gente tem que lutar aí junto às nossas autoridades aí, pra ver se a gente dá uma olhada lá pra nós lá, porque ofício tem vários ofícios que foi feito, entendeu? Pra pedido da revitalização do campo. Os caras foram lá na quadra lá, certo? Deram uma maquiada lá na quadra lá, na verdade, colocaram uma grade, você chega lá no vestiário, você vai tomar um banho, tá entupido. Então não tem como você tomar banho, porque o pessoal também usa, não tem, é isso, GG, também não tem um chuveiro pra você tomar um banho. Entendeu? Não tem energia lá, certo? Tá tudo entupido lá também. E o que eu peço aí, autoridade aí, eu vejo vocês inaugurando vários campos aí. Bonito, parabéns, tá de parabéns, Secretaria de Esporte, junto ao governo aí que tá fazendo essas melhorias aí. Mas vamos olhar pela região central, que nem você falou, né, C9? Ali é uma região central, mas independente também de ser uma região central, pode ser em qualquer outro lugar. Sendo em Guarulhos e tem que olhar, a gente vamos olhar em qualquer região, seja São Paulo, porque o futebol não é só a gente chegar aqui na telinha e falar assim, pô, não, fomos campeão, legal, da hora. Mas ninguém viu o que a gente passou. Não tinha um vestiário para se trocar lá no campo da Portuguesinha. Às vezes a gente tinha que sair para fora, entendeu? Uma época de chuva, se caísse uma chuva, não tinha como a gente se trocar, porque a roupa nossa lá dentro molha, porque o telhado tá tudo quebrado lá. É um cheiro de urina lá que insuportável, entendeu? Aí fica aí, pô, para as autoridades aí, para poder tá passando lá e tá dando uma olhada para nós lá da comunidade da Vila Flórida lá. Beleza, C9? É isso aí. Tem que falar mesmo. Tem que falar porque eu vejo em vários campos, né, da cidade de Guarulhos, não é só o campo ali da Portuguesinha que precisa de uma reforma, não, vários campos. Nós temos ali o campo do Guariba. O campo do Guariba, o pessoal se troca no meio da moita. O campo do Guariba ali no Continental 4 ali. Campo que joga os ressuscitados, inclusive estarei lá fazendo narração. O campo do Cruzeirinho, ali no Jardim São Paulo, também não tem uma qualidade dentro para poder se trocar. O pessoal não tem essa sensibilidade de fazer um vestiário, sabendo que o pessoal vai se trocar e tem mulheres, o cara fica de cueca, não é legal. Tem que ter o local adequado para se trocar, tem que ter local adequado depois do jogo. Concorda, GG? Sim, inclusive o campo do Bosque lá também é um dos campos que não tem vestiário, C9. O pessoal vai lá jogar, tem que se trocar ao ar livre, e é aquilo que você falou, né? De repente tá a sua esposa lá, a sua namorada, sua mãe, seus filhos lá, e tem cara que presenciar uma cena do cara de cueca. E quantas vezes? Isso mesmo, GG. Quantas vezes a gente tava lá no corredor lá, a gente tá se trocando lá, aí o pessoal tá passando lá,
E a gente tá lá, infelizmente tem que estar de cueca, porque não tem, como, não tem condições de você estar se trocando dentro do vestiário. Que nem você falou mesmo, até mesmo lá no campo do Cruzeirinho, que a maioria, que nem eu falei, a maioria dos nossos jogos do Turma do Beco, foi tudo lá no campo do Cruzeirinho. Nós jogamos vários jogos lá no... Lá você se troca onde? É, lá no meio de baixo das árvores lá, no ar livre. No meio das árvores. Você não pode levar uma esposa, se for um amigo dele que chega com o carro lá, encosta lá, aí a esposa dele tá lá, aí tá aquele monte de macho se trocando. Pô, não dá, não dá. Não dá, entendeu? Não dá. E outra, pô, nós estamos no século 21. Isso e mesmo. A cidade, a nossa cidade tem mais de 1,5 milhão de habitantes e nós temos 34 vereadores. Não é possível que nenhum deles entendem que dentro de campo de futebol não pode, né? O pessoal se trocar embaixo de moita. E ainda a vergonha que o cara passa é que o cara tem que tomar cuidado e sair de casa com a cueca, não pode estar furada a cueca não, senão vai passar vergonha no cara. Que é mesmo. Olha que tira que é a mesmo. Calça para trocar e colocar o short, você tem que ser bem rápido, para ninguém ver o furo da cueca. E pior que é mesmo, isso não é? E a questão também é que a exigência não é nada além do normal, né, o Senador? Não é. A exigência é de uma coisa básica. Exatamente. O mínimo que pode proporcionar. O esporte é pelo menos ter um vestiário pro cara chegar lá, se trocar. O cara, geralmente, os campos de terra. O cara joga, mano, sai igual um porco quando sai de chiqueiro, tudo cheio de barro. O cara tem que tomar banho em casa, porque não tem um vestiário pro cara tomar banho e se trocar ali pra chegar. Exatamente. Então fica esse apelo aí aos nossos vereadores, aos nossos. Ao pessoal da Secretaria de Esportes. Eu, sinceridade, fui no Cruzeirinho. Fui na Portuguesinha, já fui a alguns campos aí. Eu dificilmente eu encontro alguém da Secretaria de Esportes vistoriando o campo, vendo as condições que o pessoal, que os jogadores, que a família estão dentro de um campo de várzea. Ó, nós já marcamos reunião com o secretário lá do esporte, já marcamos com o pessoal lá também, o diretor também do esporte. Eles foram lá, olharam, tipo assim, falaram, nós vamos ver o que vai fazer. Até hoje não fez nada, porque o ofício tem... Pedido tem, baixa assinado tem, você tá entendendo? Eu só não sei o porquê que eles não mexem naquele campo da Portuguesinha. Essa é a verdade, C9. Porque a gente tem um time lá do... que joga de manhã cedo. Como é que é o nome lá do time que joga de manhã cedo? Eu esqueci o time do velho lá. Aí tem um time do nós que a gente joga lá e todos os times da quebrada tem horário lá. Mas os times da quebrada tem que sair pra fora pra ir jogar fora, porque não tem as condições, entendeu? Sem condições. Que nem agora, vai começar o campeonato lá do Beisson. Campeonato agora é dia de sábado lá. Se, um exemplo, vai ter a final, vai ter uma outra final lá também e vai acontecer a mesma coisa, o campo vai estar do mesmo jeito lá. Entendeu? Acho que, tipo assim, você vai aqui em Santa Isabel, vamos colocar uma coisa do lado. Você vai aqui em Santa Isabel, você pega um vestiário, que é vestiário, que nem você falou do gramado aqui. É vestiário de primeiro mundo. De primeiro tem mundo. Tem onde você pendurar sua roupa, tem onde você se trocar, tem onde você tomar o seu banho quente, você quer tomar um banho frio, entendeu? Agora chega aqui em Guarulhos, os times. Você quer convidar um time de fora para vir jogar no campo da Portuguesinha? Como que vai convidar? Não tem como. Não tem como. Vergonha, não tem vai como. Passar na vergonha. Na nossa casa tem banheiro, né? Tem um quarto para você se trocar. No campo não é diferente. No campo tem que ter vestiário para se trocar e tem que ter o banheiro feminino e masculino. E aí o que acontece? Fica chato você convidar um time para vir visitar o seu time na quebrada? Aí chegar lá, o time vai se trocar embaixo da árvore, GG. É dessa absurdo, forma que está acontecendo, C9. Absurdo. Nada muda já há um bom tempo. É como o Amendoim falou, já tem vários pedidos, várias solicitações, só que ninguém consegue vir dar um respaldo a respeito dessa situação aí. Isso tem que mudar, viu? Vamos lá, vamos mandar um abraço aqui. O Fuscão Souza Moraes, o nome do time, Amendoim. Moraes, o nome do time? Ah, do time do isso, Fuscão, obrigado por ter lembrado, é o time do velho lá, do Moraes lá, cara, mandou um abraço aí pro Moraes. Joga aí. De manhã? Joga de manhã às 8 horas, entendeu? É o time do Moraes e a gente também tem lá o Nós Que Tá lá também, mandou um abraço pra nossa galera lá também, Nós Que Tá, que são a rapaziada, mas é uma brincadeira, você já foi lá também, sim. Participou com nós lá do Nós Que sim. Tá, né? Na no... dia da nossa festa lá. Legal. Do pessoal lá também. Eu quero sempre agradecer a vocês todos aí do futebol varziano, pessoal, massa varziana, por todos os cantos, por onde eu vou, por onde eu passo, as comunidades, as quebradas aí, onde o pessoal gosta que chama de quebrada, favela. Meu, aonde eu vou, eu me sinto em casa, graças a Deus. Quero agradecer imensamente a todos vocês aí pelas recepções em todos os cantos da cidade aí, zona, lado do Carmela, lado do Nova Cidade,
na do Nações, Cabo Sul, Vila Galvão, Campo do Cruzeirinho, todos os cantos da cidade de Guarulhos, por onde eu passo, o pessoal aí me recepciona de forma calorosa, isso é muito gratificante. Mandar um abraço aqui, ó, pro Alê, o Alexandre Alê Alves, do 33, do Bela Vista, os Cobras da Várzea. Alê, parceiro. Parceirão aí. Dá uma força nossa pra nós lá também. Grande abraço. Palmeirense, né? Palmeirense. É, palmeirense. O Juvenilton Passos, vamos, turma do Beco. O Gilberg. O Gilberg Pereira de Souza, nosso parceiro aqui do programa Esporte Show. Abraço, meu goleiro, GG, cata muito. Aí, ó, o pessoal tá... O Júlio César, chama GG. Eu chamo GG. Leandro da Silva, bem observado, amendoim. Tá feio na Portuguesinha. Não dá para levar sua filha, sua esposa, para prestigiar devido a não ter um banheiro adequado. Pessoal merece coisa melhor, né? Só colocando uma coisa aqui também, não só através da... É porque é esporte, então esporte, na verdade, na nossa cidade é saúde. Sim. Certo? Na verdade, esporte é saúde. Então já foi cobrada várias vezes aí, pessoal, já foi cobrada uma academia popular lá. Eu saí batendo em porta, fazendo baixo assinado lá, para nós fazer uma academia popular. Lá nós não tem um brinquedo para uma criança brincar. Não tem uma academia popular para senhoras, entendeu? Ali é um espaço grande. Eu fico admirado, a gente passa... Pode desabafar, amendoim, desabafa, amendoim. Fala pro pessoal de casa aí. É isso mesmo, eu fico admirado. A gente passa numa praça, você vê 10 aparelhos, porque é uma avenida. Um exemplo, você passa na Faria Lima, você passa naquela praça, tem brinquedo, tem academia popular, mas na avenida. Agora você olha lá dentro, você vai lá pro campo da Portuguesinha, lá nós não tem uma academia popular, nós não tem um vestiário para nós trocar, nós não tem um brinquedo para uma criança brincar. Quer levar seu filho lá? Ah, quero brincar no escorregador, quero brincar. Não tem nada disso lá no campo da Portuguesinha. Então, pessoal, eu vou pedir aqui, eu tô que nem o seu Nova tá falando que a gente tá desabafando. Desabafa. Se der para vocês verem aí a nossa torcida lá do Turma do Beco lá também, você vê como é que é bonito, entendeu? Então é a favela, é a comunidade que tá pedindo, entendeu? Nós da comunidade quer trazer time de fora, que nem nós somos um campeão lá do Turma do Beco, a gente recebeu o Fuscão tava falando aqui pra nós jogar no campo do Farias, né? Aí no campo do Farias, lá, recebemos o convite dos caras lá, gente, vamos jogar lá, que nem você falou, arena de primeiro mundo, legal. Só que aí, como é que a gente vamos convidar o time de lá pra jogar pra aqui? Pra vir visitar vocês. Como que a casa sem banheiro? É, mas se a gente... A casa sem o quarto? Sem o quarto, a gente vai... Vai ter o bate e volta, né? Só o bate. Não, o que a gente... Mas se a gente convidar eles pra quê? Pra quê? A gente convidar eles pra um churrasco e fazer o samba. Sim. Deixar o futebol de lado por enquanto. Futebol tem que ficar de lado. É, porque aí a gente... Na verdade, porque o pessoal vem com a roupa e aí não precisa se trocar, mas tirar. Não, já vai ter que vir. Vai tirar a calça? Já tem que vir trocado e ir embora trocado, na verdade. Entendeu? Então, eu tô deixando meu desabafo aqui pra Academia Popular também aí, junto do nosso secretário de esporte aí, certo? Junto do nosso prefeito aí, certo? Pra poder dando uma olhada lá pra nós. Porque reunião. Já foi feita com o diretor, já foi feito com o secretário de obra, já foi feito com o pessoal da carpintaria também lá, que mexe na parte do telhado lá. Uns falam que é o pessoal da obra, outros falam que é o pessoal da carpintaria. Um joga para um, joga para o outro, ninguém faz. Essa parte não é minha, então fica lá. Já tem anos e anos que nós estamos brigando para nós poder estar reformando, fazendo uma reforma lá, entendeu? E lá é, você vê o espaço, como é que é popular, né? É uma região central. Região central. Isso, já é o centro estendido, né? O centro estendido da cidade de Guarulhos. É o Vila Flórida, fio. É isso mesmo. Vila Flórida. Eu joguei bola ali quando era campo do Eliana. É, do campo. Não tinha a favela. Era um campo ali. Era campo do Eliana. Joguei bola pelo Esporte Clube União Brasil ali. E joguei pelo Tricolor do bairro. Então, o Tricolor do bairro é lá da 9. Da 9. Aquela da onde tem os prédios lá da 9 lá, né? Show de bola. Gente, quero mandar um abraço aqui para uma pessoa especial da cidade de Guarulhos, um cara sensacional, o doutor Nelson Júcio. Doutor Nelson Júcio, curtindo o programa. Grande abraço aí, meu, que bacana ter te conhecido na TV Talito News, onde eu comecei a fazer os programas esportivos. Doutor Nelson Júcio, acompanhando aqui o programa. O Alexandre, mandando aqui, GG, monstro, parabéns pelo trabalho na Turma do Beco e trabalho também na Taça das Favelas. Participou também na Taça das Favelas. O Edson Doni, aí, hein, como é que é?
Aí, in, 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 salve, salve, amendoim. Ah, meu parceiro, vai ter outro salve aí pra ele. Aí, hein, in, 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 salve, salve, amendoim. É, o pessoal. Manda um abraço aí pro Edson. Um abraço aí, Edson, tamo junto aí, cara. Show de bola, Brasil. Leandro Brum, ó, o Coyotes, tá participando da taça Gru, Guima Guarulhos Quarentão, e está nas quartas de final. O Quarentão do Coyotes, parabéns aí. Daqui a pouco eu vou falar dos resultados aqui da Taça Gru. Bom, gente, vamos agora para resultados da Copa Chicão. Na tela, produção, vamos lá. Copa Chicão 2-0 e o time classificado aí, o Eldorado, venceu por 2-0. Eldorado na grande final da Copa Chicão em Atibaia. O outro jogo, 2-1 para o RDP, que se classificou e fará a grande final da Taça Chicão na cidade de Atibaia. Provavelmente estarei lá narrando esse jogo para todo o Brasil. Quero também aqui, gente, parabenizar a Raquel Santiago. A Raquel Santiago, a filha do Valdomiro Santiago, ela fez um evento esportivo em Osasco de vôlei sensacional. Começou às 11 horas da manhã, terminou às 2 horas da manhã do domingo. Cheguei em casa às 5 horas da manhã, narrei 14 jogos de vôlei. Eu, Fernando Henrique, o Sandro Lopes, o GG, tem o GG lá também. E o nosso querido Rodrigo Pires, Rodrigo Pires na produção, eu na narração, Fernando Henrique na narração, o Sandro Lopes nos comentários e o nosso querido GG, é GG mesmo, não, acho que é GG o nome dele. Estava também lá dentro da quadra, mora em Cotia. Vamos lá, depois temos que levar o cara lá em Cotia. Cheguei em casa às 5 horas da manhã. Vamos lá. Marcelo Pérez do Asa. O Marcelo Pérez do Asa mandando aqui. Na sua quebrada tem algum vereador eleito para vocês? Se não tem, infelizmente... Pois eles só fazem na sua região. Vereadores são... Ó, o vereador, ele confunde muitas coisas. Mas o vereador é vereador da cidade, ele, não é só isso, de uma isso mesmo. E isso na mesmo. Hora que ele vem atrás do voto, ele não vai só na região dele. Ele vai em toda a cidade. Ele vai expandindo, pedindo voto em todos os lugares. Em todas as cidades, em todo local, em todos os bairros da cidade, procurando seus votos. Então, na hora de fazer o algo mais aí, melhorar, né? Não dá para melhorar tudo, mas dá uma melhorada no que der, até chegar o dia do carpete, chegar lá, que o carpete é caro. Só que não é caro fazer um vestiário, não é caro fazer um playground para as crianças, não é caro colocar chuveiro e lâmpada para iluminar o campo. E outra coisa, Senovi, é como você disse, são 34 vereadores, se cada um fizer um pouquinho, vai ficar bom para todo mundo e não vai pesar para ninguém, né? Exatamente. Só que é sempre aquilo. Filho feio, ninguém quer ser pai. Aí o filho bonito... Todo mundo quer, aparece para poder inaugurar. Entendeu? Quando tem alguma benfeitoria, todo mundo quer ser o pai, quer ser o autor. Sim. Mas enquanto tá feio lá, ninguém mostra a cara para fazer nada. Exatamente, assim que funciona, infelizmente. É que nem você falou, o vereador, não existe vereador de bairro. Existe vereador, sim, da sua cidade. A cidade. Certo, é da sua cidade. Foi que nem eu falei, ofício tem feito, certo? Na revitalização do parque, já pega logo o parque todo... Nós temos um galpão lá, um salão lá, que tá abandonadíssimo. Um espaço daquele salão que dava para montar até um exemplo, até um postinho, não mudando do esporte, mas mudando para a área da saúde, dava até para montar um posto de saúde em cima, mas tá abandonado ali. Se você for ali, tem um monte de coisa trancada. Era onde era a biblioteca, onde que eu trabalhei na biblioteca lá. Eu trabalhei 9 anos na biblioteca, onde está esse salão abandonado. Uhum. Aí trocaram a biblioteca para um outro lugar. Certo? Então ficou um salão ali que está abandonado. Então ali ninguém olha. Mas o ofício foi feito, não sei se pega e joga na gaveta. Cobrar, a gente também cobrou. Porque as reuniões, não vão dizer que não foi marcada, porque foi marcada. As reuniões foi marcada para todos eles, entendeu? Só que eu não sei o porquê que eles não mexem ali. É absurdo. Alguma, né, coisa tem. Porque disseram também que veio uma verba federal. Veio uma verba federal, pessoal. Aí que eu não sei para onde que
Que até vai então, tanto dinheiro. É, aonde tá essa verba, né? Porque eles vieram lá, eles cercaram todo o campo, colocaram tatume pra tudo quanto é lugar e falaram, agora vai sair a obra. Aí ficou 2 meses lá, esse tatame lá tudo, trancou todo o campo, trancou todo o vestiário. Na verdade, a população ficou toda empolgada com aquela placona grandona lá que vai vir uma verba federal. Até entanto, até agora não veio e eu não sei o que foi que aconteceu, Senhor. Que essa verba, entendeu, que era para revitalização, não só de lá, mas como do parque. Mas dizem que tem uma maquete aí, não cheguei a ver, isso é segundo que o pessoal comenta para mim. Tem uma maquete lá, que o pessoal já tem a revitalização do parque, a não sei se é através dessa verba federal, porque essa foi uma firma contratada lá, só que essa firma contratada diz que não foi aprovado algumas coisas lá, entendeu, que tinha alguma irregularidade, aí eles vieram, recolheram todos os tatumes, então quer dizer... Nós que é da área do esporte, a gente falou, nossa, agora vai renovar tudo, vai reformar o campo, vai ficar uma coisa bonita para a comunidade. Posso trazer meu filho, posso trazer minha esposa aqui. Uhum. Mas não foi lá, eles vieram e tiraram tudo e está lá hoje. É só esperança. É coisa que não dá para, né, não dá para acreditar que uma cidade igual Guarulhos, com tanta renda, com tantas emendas que chegam, dinheiro que chega de parte federal, parte do governo... E não chega no finalmente que é reformar, que é fazer o Tomeuzão totalmente abandonado. É, o campo da Ponte Grande, lá o estádio. Também, é, o Fioravante e Ervolino, lá, deram uma tapeada ali. Meu, é muita coisa para se fazer na cidade de Guarulhos, no meio esportivo, e não só no meio esportivo. Tem outras coisas também que deixa a desejar. Quero mandar um abraço aqui ao pessoal do América do Jardim São Paulo, Robson Moreira Leite, curtindo o programa. O Marcelo Pérez, infelizmente, eles não vê dessa forma, não veem assim. Mas tem que ver. O vereador tem que se preocupar não só com a sua região, tem que se preocupar com um todo. Na hora de buscar o voto, ele vai buscar em todos os cantos da cidade, porque só no bairro dele ele não ganha. Então ele vai em todos os cantos da cidade buscar o seu voto, e na hora de retribuir, que é fazer algo para a população, ele faz só no bairro dele, tá errado. Gente, nós vamos agora falar da Taça Gru. Vamos aí para a tabela da Taça Gru Guarulhos, ou Taça Guima Guarulhos. Então nós temos aí, ó, o Britos, primeiro colocado do grupo A. Temos aí o Sem Compromisso no grupo A, segundo colocado. Temos aí o Vila Nova do Inocop, no quarentão, tá, gente? Vila Nova do Inocop também. O Esquadrão Alemão também classificou. O Coyotes como o melhor time do grupo dele aí. Dois clubes da parte inicial da competição conquistam a vaga. Aí tem... O terceiro, a chave C, quem é a chave C? Deixa eu ver aqui. O Amigos Futebol e Samba, primeiro colocado, o Pantanal em segundo e o Barças Azul. Foi aí para repescagem aí como melhor time do grupo dele na competição. Então são esses aí os clubes classificados, quarentão, para a próxima fase, quartas de final. Vamos lá agora falar para vocês os resultados do final de semana da rodada. Na Arena de Carlos jogaram o Esquadrão Alemão e Vila Nova do Inocop, 3-1 para o Vila Nova. O Barças Azul venceu o Parapapá por 1-0. O Sem Compromisso venceu o Guarani de Lavras por 2-1. No Cícero Miranda, o Amigos perdeu para o Pantanal por 1-0, mesmo assim se classificou. O Esporte Clube Brasões perdeu para o Britos por 3-1. O Havana tomou uma goleada do Coyotes, 9 para o Coyotes, 0 para o Havanas, que se despediu da competição. Esse jogo era futsal, né? Era, não, campo. É, parece que era futsal, mas não era. Eu também achei. E aí a classificação do cinquentão. O cinquentão, você está vendo aí, o Ascas Ponte Alta classificado. O Vasco, Estrela Vasco da Vila Galvão também classificado, Estrela barra Vasco. Grupo B, o Esquadrão classificado, Guarani de Lavras classificado. O time...
do Unidos Beira Rio classificado, o Boêmios, é isso? É, o Boêmios classificado, Pesca Quinada também classificado, e o Paulistano classificado também. Legal, parabéns aos clubes classificados aí na competição. Você está acompanhando ao vivo, estamos chegando já no finalzinho do programa, ao vivo aqui na TV Circuito, programa Sport Show para vocês. Gente, eu quero aqui agradecer a participação aqui do GG, diretor do Beco, turma do Beco e também ao Amendoim, suas considerações finais aí, o pessoal de casa. Ah, seu Nobre, agradecer aí, obrigado pela oportunidade aí. Mandar um abraço geral aí, né, pro nosso presidente Fuscão, toda a diretoria aí, a nossa torcida, nosso mascote, o Maicon, que inclusive essa semana aí teve até uma bandeira feita aí em homenagem a ele. E agradecer a todos aí que vem acompanhando. Um abraço pro Gil lá, o presidente do Jacaré, Marcelo, o Tricolor, o Gilmar do Só Quem é Loucos. E outro pessoal que eu tava esquecendo aí que ia ser cobrado, né, Senov? O pessoal do Só Família lá, um abraço para todo mundo. Sim. Do Só Família lá também. E também parabenizar o pessoal que organizou a Copa Caiçara aí. Vai ter uma grande final, né? Esquadrilha e nós do Suco. E tenho amizade dos dois lados lá. Mandar um abraço pro Bob, pro Beibão, para toda a rapaziada do Esquadrilha. Do outro lado lá também tem o Buiu, tem o Juninho. Então que seja um bom jogo lá e boa sorte para quem estiver dentro da quadra lá, o melhor que vença. Legal. Vamos lá, Amendoim, suas considerações finais, manda um abraço para a galera de casa. Meu, tem que se expressar mesmo, você é munícipe da cidade, vocês merecem ter carinho, respeito pelos políticos, porque na hora do voto eles vão buscar os votos. Eu tenho certeza que o pessoal da turma do Beco reforçou bastante a votação da galera que está aí na gestão Gucci, mas deixar o campo da Portuguesinha, deixar o campo da Paz, deixar o campo do Cruzeirinho, deixar alguns campos da cidade aí sem manutenção, isso é horrível para a cidade, é horrível para quem gosta de esporte e não tem o seu lugar ali para se trocar, para tomar um banho depois de um jogo, porque muitas vezes chove, o campo de terra você sai todo cheio de barro e tem que tirar a roupa, colocar a sua roupa limpa em cima do corpo, né, sujo de barro, né, e ir para casa todo sujo, para tomar banho em casa. É isso mesmo. Não tem sentido. Queria agradecer aí ao convite aí, ao turma do Beca aí, certo? Ao nosso time aí. É o seguinte, agradecer a galera de casa aí que acompanhou nós até agora. Mandar um abraço aí pro Fuscão. Fuscão, meu parceiro, presidente, tamo junto aí. Apertou, você viu o que eu falei pra você, né? Mas nós estamos aí, beleza? Mandar um abraço aí pro pessoal também da galera lá do nós que tá lá. O pessoal que a gente joga todo domingo lá. É só uma brincadeira entre nós dois times lá. Mandar um abraço pro pessoal do Moraes lá. Tamo junto aí, rapaziada. Um abraço você também, C9. Valeu. Tamo junto aí. Obrigado pelo convite aí. É isso aí. Gente, eu quero aqui agradecer a Deus pelo dom da vida que ele nos concede nesse dia, que terminamos aí mais um dia pela misericórdia do nosso Pai. E assim, você que está em casa aí, continue acompanhando nossas programações aqui na TV Circuito. São várias programações. Nós estamos ao vivo, ó, no Facebook, no YouTube e na plataforma digital da TV. Então, continue acompanhando, continue compartilhando as nossas postagens. E semana que vem, quinta-feira, às 17h30, estaremos de volta com o apresentador Fernandinho. Fernandinho que vai substituir o C9 por um tempo, mas eu volto, né? Estarei aqui acompanhando o programa, acompanhando o Fernandinho na íntegra, ao vivo. Primeira edição com o Fernandinho apresentando o programa. Próxima semana, valeu? Beijo no coração de todos vocês, fiquem todos com Deus. TV Circuito, o mundo na sua mão. Valeu, grande abraço, fui!